O advento, ou seja, a chegada da vacina à nossa gente do Mato Grosso do Sul e de todos os estados brasileiros, faz com que, mais uma vez, a ciência vença aqueles que acreditam nas trevas e aqueles que ainda fazem apologia do obscurantismo e da negação da ciência. Mais uma vez, a imensa contribuição dos pesquisadores, dos institutos de todas as partes do mundo, cientistas e a mobilização de recursos em países que acreditam que através da ciência e da tecnologia nós possamos não só vencer a Covid, mas como vencermos qualquer doença que se apresente, mostra claramente que temos sim situações de superação, de construir novos momentos para toda a nossa gente. Aqui em Mato Grosso do Sul, distribuímos as vacinas em apenas 12 horas. Um esforço gigantesco da nossa equipe e da colaboração de outras secretarias. E quero acreditar que ainda nos próximos meses nós possamos fazer a imunização de toda a nossa gente. Antes, porém, mais uma vez eu peço o uso de máscaras, regras de higiene, lavar as mãos com água e sabão, passar o álcool gel, manter o isolamento social, para que nós possamos de fato vencer essa última batalha contra o coronavírus. Um abraço a todos vocês.